Olha aí, galera. A moto tá com um barulho estranho pra ligar, né, velho? Eu percebi isso hoje de manhã, amanhã eu vou levar no mecânico, né, velho? Vamos ver se vocês conseguem me dizer aí o que que é, viu? Acho que não é isso aqui folgado, né? Não deve fazer um barulho assim, né? Vou ligar aqui pra vocês verem aí, velho. Olha aí, o barulho da injeção foi normal, né? Vou até vir mais pra perto do motor aqui, velho. Que é o barulho aí, ó. Espero que dê pra ouvir, né? Vou analisar os dois vídeos aqui no celular e no microfone pra ver qual é que pega melhor, velho. Ó, eu vi um barulho estranho, parece ser bico injetor, né, velho? Eu acho, né? Assim que a moto injeta, parece ele sugando, mas como se não tivesse gasolina, sei lá, velho. A gasolina tem. Falou.